Olá, meus caros amigos e clientes. Estamos passando aqui hoje para falar um pouquinho de financiamento de moto. Como funciona o financiamento, o que precisa de documentação para você estar comprando uma moto aqui na Oromotos. Então, basicamente, o cliente precisa estar com o CPF em dias, né? Com cadastro na Receita Federal, ok, e nos bancos de dados Serasa e SPC. Passando por isso aí, estando ok, hoje é muito fácil o cliente estar comprando a moto, tá? Muitos clientes têm dúvidas sobre o valor de entrada. Esse valor de entrada vai impactar no ano da moto e no CPF do cliente. Quanto mais nova a moto for, menor o valor de entrada. Então, o que a gente precisa hoje para o cliente estar sabendo o valor de entrada é o CPF ou a foto da habilitação. O cliente mandou a foto da habilitação, que a habilitação hoje, por que eu estou até falando de habilitação? A habilitação também, muitos bancos só aprovam com habilitação, outros não, tá? Não é uma regra geral. Uns fazem com habilitação, outros não. Mas os que aprovam com a taxa melhor e tem uma condição melhor para o cliente, exige habilitação sim, tá? Isso é muito importante ter essa habilitação. E o financiamento, quanto maior o cliente abrir o jogo com a gente e falar assim, posso dar X de entrada. Quanto maior a entrada, a gente calcula para o cliente num prazo menor ou maior. Isso vai impactar também no valor final da motocicleta, sendo que o banco paga para a loja à vista.